Bom, pessoal, terminada a nossa ordenha, então. Agora elas vão tomar água. Mais uma manhã gelada aqui no Rio Grande do Sul. Vai! Vai, Dé! Vai, vamos, vai, vai, vai. Olá, galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Para quem ainda me conhece, sou Helene Silva e meu canal é Dia a Dia da Mulher no Campo. Bom, pessoal, como vocês viram, nós terminamos a nossa ordenha. Hoje a gente iniciou às 5h30 e terminamos agora, trouxemos as vacas tomar água. Nós vamos levar elas ali no pasto onde a gente fez os piquetes ontem. E eu vou conversar com vocês sobre duas notícias muito boas para nós aqui no, na nossa região. Que seria o quê? O preço do leite no mês de maio e a zona livre da aftosa. Acompanhe mais que eu vou explicar para vocês. Então é isso aí, ó, pessoal. Hoje a gente está largando elas aqui no primeiro piquete. Quem acompanha o canal viu ontem que a gente começou a iniciar os piquetes para elas, ó. Então agora elas estão chegando no pasto novo. Então agora nós vamos conversar um pouquinho mais sobre a questão dos dois assuntos que eu falei para vocês. Bom, então, né, pessoal, como eu falei para vocês, a gente tinha duas notícias boas. A primeira é que o leite aumentou esse mês. Quem acompanha o canal ou quem trabalha nessa questão da pecuária leiteira sabe que a gente vinha sofrendo baixas no leite, no preço do leite. Fazem-se uns 7 meses que nós estava com o preço meio baixo. 3 meses o preço baixou, 4 meses o preço manteve. Nesse mês a gente teve uma alta de 13 centavos. Só que é que nem a gente fala, foi uma questão boa, né, pessoal? Para nós foi uma ótima notícia esse aumento. Agora acreditamos que vai melhorar o preço, vai continuar aumentando. Por quê? E como eu falei para vocês, a segunda notícia que eu tinha é sobre a questão da zona livre da aftosa. Por que que eu falo isso, pessoal? Porque o Rio Grande do Sul, ele está sendo considerado zona livre, sem vacinação. Isso mesmo. Por quê? Porque teve, como vocês sabem, ou muitos né, não sabem, vou explicar para vocês um pouquinho o que seria isso. Teve uma campanha que iniciou há 20 anos atrás aqui no estado do Rio Grande do Sul. E ele está sendo, prestes a ser certificado como a questão da zona livre da febre aftosa sem a vacinação, como eu falei para vocês. Por que isso, pessoal? Porque desde 2001 não teve nenhum caso registrado no rebanho do Rio Grande do Sul, no nosso rebanho gaúcho, isso mesmo. Então, a certificação vai ser emitida pela OIE. O que que seria a OIE? A Organização Mundial da Saúde Animal. E ela vai crescer, isso vai aumentar a possibilidade de nós expandirmos o nosso leite e os derivados até mesmo para fora do Brasil. Então, isso é uma notícia muito boa para nós, né? Isso é uma coisa que é excelente. Porém, né, pessoal, além dessa notícia boa, a gente, claro, tem muitas coisas que tem que ter cuidado para não acontecer de ter a doença. Então, ou seja, para a gente continuar na zona livre, os produtores vão ter que ficar atentos e agir rápido para a doença não voltar para os nossos rebanhos. Ou seja, a gente vai ter que prestar bastante atenção nisso, né? Então, né, pessoal, como eu falei para vocês ali sobre a questão da zona livre de febre aftosa, Paraná e Santa Catarina já estavam considerados zona livre há 2 décadas.
E agora o Rio Grande do Sul também. Ele vai se juntar com o Paraná e vai continuar como zona livre também. Abrindo assim possibilidades para o nosso leite ser exportado para fora do Brasil. Ou seja, agora vai abrir uma exportação para o México. Paraná, em março de 2020, eles não vacinaram mais contra a aftosa. Ou seja, e não teve mais casos. Nosso Rio Grande do Sul também começou a fazer a mesma coisa que o Paraná e também ficou livre da aftosa. Então, por isso, abrem outras portas para o nosso leite ser exportado, ou seja, abre outras maneiras para o nosso leite melhorar. A questão, a expectativa para nós aumenta, a gente fica mais animado. Por quê? Porque com essa questão do aumento agora, esse mês aumentou alguns centavos, mês que vem pode ser que aumente de novo e vai continuar assim sucessivamente, ou seja, por mais que teve períodos que o leite não foi tão vendido, os derivados também não foi tão, não teve tanto consumo entre os brasileiros devido à pandemia, agora começou a melhorar por causa dessa questão. Então é uma boa notícia para nós, né, pessoal? Porque quem sabe, todo mundo sabe, que nem nós agora, no frio, tu acordar cedo, você tá ali sempre fazendo o teu trabalho, você fica ali animado quando você tem um pasto, você tem comida para os teus animais. E o teu leite vai começar a ser mais valorizado. Então isso é uma ótima notícia, né, pessoal? Esperamos que continue melhorando. Bom, então, né, pessoal, como eu falei para vocês, aqui na nossa propriedade aumentou 16 centavos o preço do leite. Tem pessoas que estão ganhando o mínimo, que estão ganhando é R$1,80 a R$2,20, ou seja, é um preço bom que aumentou. A expectativa é que aumente mais ainda. Hoje eu fiz esse vídeo, pessoal, para mostrar para vocês, conversar um pouquinho mais sobre essa notícia boa que a gente recebeu. E vamos esperar o que vai acontecer. Vou gravar outros vídeos mês que vem, vamos ver o que vai acontecer. Eu vou gravar outro vídeo para vocês. E é isso aí, né, pessoal? Uma notícia boa deve ser compartilhada, momentos bons também. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Se nosso vídeo foi útil, não esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação, deixa o seu like, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.